Boa rapaziada, mano, ontem de aqui iniciando mais um videozão pra vocês daquele jeitão, né família? Hoje estamos com o Franklin aqui, o personagem do GTA V. Daquele jeitão, família. Por enquanto, mano, ainda não estamos fazendo vídeo com facecam, ainda mais nessa parte, mano, que os vídeos vão ficar muito da hora e em breve eu pretendo lançar facecam. Mas galera, é o seguinte, família, você que tá chegando agora, mano, já quero te pedir, mano, pra você tá se inscrevendo no canal, ativando o sininho e também, mano, me seguir no Instagram que é @wanted.plays, demorou, rapaziada? Meta de 20 mil seguidores lá até o final do ano. E galera, vai ter uma palavrinha chave aí no meio do vídeo, então já comenta bastante aí que eu quero ver se você assistiu o vídeo até o final, demorou? Galera, é o seguinte, estamos aqui hoje com Franklin, né, rapaziada, daquele jeitão. E mano, hoje eu chegou uma mensagem pra mim aqui de um parceiro falando pra mim, qual é, mano, Wanted? É o seguinte, eu achei um local, mano, aonde tem vários carrões top, tá ligado, mano? Vários carros raros e eu tô doido pra ir lá ver, família. E mano, será que tem uns carros top mesmo, rapaziada? Porque, mano do céu, se tiver família, a gente vai estourar no norte. E estamos aqui na cidade de Chupingole, a cidade que nós gravamos o Vida Real. Mas para dar uma diferenciada, eu coloquei logo o Franklin aqui, daquele jeitão. E é o seguinte, família, esse videozão vai ficar muito top. Então já vamos descer aqui pra gente poder pegar o nosso carro e partir pra poder achar esse local onde tá os super carros aqui no GTA V. Demorou? Então assiste o vídeo até o final, compartilha com pelo menos mais um amigo e fica ligado na palavra-chave. Vambora! Boa rapaziada, já logo tamo de volta aqui, mano, já tamo na garagem e tamo com essa nave aí, família, esse Civic SI, e mano, o mais top dele é o ronco, família, e vocês vão curtir muito agora. É o seguinte, família, esse carro aqui é o mais brabo que tem do nosso mano Franklin, família. Então a gente já vai partir pra esse local onde tem vários carros top que disseram no meu ouvido, né, família. Me ligaram aqui, falaram assim, ué, mano, tem uns carros top, aí toma, olha o ronco, ó. Serra é louco, já vamos pegar a rodovia aqui, ó, e vamos meter marcha pra esse local onde tem muitos carros tops abandonados. Demorou? Então vamos que vamos em marcha no progresso. Ó, eita, você é louco, mano. Ó, chama. Caramba, mano. Mano do céu, vou tacar na rodovia, minha rapaziada, pra vocês verem a potência do carrão, mano. Ó, chama, vambora. Serra é louco, ó. Ó, mano do céu, muito top, família. Mano, tô curtindo demais esse carro, hein, rapaziada. Ó, comenta aí qual carro que o nosso mano Franklin pode ter. Se quer sim, ou um outro carro, demorou? Que agora o mano Franklin vai aparecer muito aqui no canal. Então, chama, vambora. É isso, vamos que vamos, rapaziada, até o local onde que disseram pra gente onde tem esses super carros. E é isso, acompanha o vídeo até o final, compartilha com mais um amigo. E vamos embora, meu irmão. Boa rapaziada, já logo estamos de volta aqui daquele jeito, mano. Já estamos praticamente no local determinado onde foi chegar a mensagem pra gente tá vindo buscar esses carros abandonados. E disseram pra mim que são super carros, família. Então pense um cara que tá bastante ansioso pra poder entrar naquele celeiro ali, ó. Deixa eu pegar a sniper aqui, família, pra mostrar pra vocês. Naquele celeiro ali, ó, me disseram que tem bastante carros abandonados. Só que a gente ainda não pode entrar lá, tem que esperar anoitecer ainda mais, porque é o tempo aonde o pessoal não está lá trabalhando, entendeu, rapaziada? Então, mano, eu tô esperando anoitecer pra gente poder descer aqui, fazer esse percurso e entrar sobre aquele celeiro e descobrir quais carros que estão aí, pessoal. Porque, mano, já vai comentando qual carro você acha que é, porque eu tô bastante ansioso pra poder descer até lá. E o nosso carro tá aqui bem escondido, entre aspas. Eu já liguei pra alguns parceiros aqui, que no momento a qual eu chegar ali, eu já vou falar com eles, já vou fazer o contato, pra eles já ficarem ligados pra poder vir buscar os carros. Então, minha rapaziada, fica ligado no vídeo e vai acompanhando até o final, porque quando anoitecer, eu volto o videozão com vocês, demorou? Então, vamos que vamos, porque eu vou ficar aqui na atividade até anoitecer, porque eu quero ver se vai passar alguém, se vai entrar alguém, o que que vai acontecer aqui, né, mano? Então, se você quer saber, continua assistindo o vídeo e vamos embora. E é, rapaziada, agora já chegou a hora, tô falando até um pouquinho mais baixo, né, mano? Deixa eu tocar essa arma aqui, ó. Pum. Aí no buraco negro. Ixi, que carro é esse que tá passando aí, doido? Você é louco, mano? Caraca, rapaziada, deixa eu correr aqui, mano. Ninguém pode me ver aqui, rapaziada. Já deixa eu vir aqui no menuzinho e já vamos já fazer o seguinte, rapaziada. Vamos pegar essa sniper. Cadê? Essa aqui. E já vamos botar a normal mira. Eu queria uma que tivesse como colocar ela aqui, supressor. Vamos colocar nela, porque se a gente ver alguém, a gente vai ter que, infelizmente, balear pra gente poder ir atrás desse super carro. Deixa eu ver aqui se tem alguém aqui. Pá, deixa eu ver. Aparentemente ninguém, mano. Vamos devagarzinho aqui.
dar uma baixadinha aqui, ó. Ficar tranquilinho, né, rapaziada? Porque eu já sei mais ou menos onde que estão os carros. Então, a gente vai atrás desses carros. E me mandaram uma mensagem dizendo que era carros de youtuber, rapaziada. Será que é, mano? Você é louco? Se for, meu amigo, a gente vai estourar boa. Já deixa eu correr aqui, ó. Cadê, mano? Passar aqui de baixinho, tranquilinho. Me esconder aqui, ó. Ninguém vai me ver, mano. E nem pode, né, rapaziada? Ó. Tá tranquilo por enquanto, hein? Mano do céu, que medo que eu tô aqui, hein, rapaziada? Tem logo a casa aqui. Não vou nem me atrever de entrar nela. Já deixa eu correr pra cá, ó. Ui. Vai passar de boa. Ixi, lá. Já tem dois chuzão ali, hein? Rapaziada, é o seguinte. A gente vai ter que abater eles, hein? Ixi, tem um celeiro aqui também. Será que já é nesse? Mano do céu. Deixa eu ver aqui, ó. Valeu, tiozão. Tiozão não entendeu nada, rapaziada. Já foi dois, hein? Caraca, mano. Atividade, hein? Cadê? Deixa eu ver se não tem mais ninguém aqui. Ninguém viu, hein? Ó. Vamos correr devagarzinho aqui, ó. Pra gente sair das janelas. Caraca, mano. Deixa eu ver aqui. Olhar pelos matos, né, rapaziada? Esses aí são os segurança, família. Da fazenda desses super carros. Opa, volta, Franklin. Você é doido? Não tem nada ali atrás. Aparentemente boa. Opa, passou um negocinho ali, mas foi um bichinho. É isso, vamos devagarzinho aqui, ó. Passou um coelhinho ali também. Nada aqui. Os animais em defesa, né, rapaziada? Aqui, ó. Deixa eu devagar. Eita. Vai me ver. Mano do céu, por pouco, hein? Caraca, manos. E agora, hein, rapaziada? Mano, vou ter que fazer o seguinte. Levantar e atirar. Ali. Eita. Ai, foi. Foi mais um. Deixa eu já pular aqui, ó. Só tem ele. Ai, tem mais dois. Ele nem reparado que ele caiu, mano. Ui. Ó, rapaziada, é o seguinte. Agora vai, mano. Ó. Ai, aqui, ó. Ai, cadê ele? Aqui, ó. Nesse aqui. Pum. Dá nem tempo de ver nada, pessoal. Caraca, mano. Deixa eu ver se não tem mais ninguém por aqui. Mano do céu. Deixa eu entrar aqui, rapaziada. Você é louco, mano. Franklin Matador pra gente poder descobrir onde tá esses carros, hein, rapaziada. Ó, aparentemente tá de boa, mano. Já deixa eu já ver se eles têm alguma arma aqui, ó, escondida. E ó, já dá pra ver alguma coisinha ali naquele celeiro, hein, rapaziada. Ó, aparentemente não tem nada. Estão só fazendo a segurança daqui, né. Deixa eu ver aqui. Aparentemente também não tem nada. Me falaram que são três carros, pessoal. E será que a gente já achou um deles, família? Olha aquilo, super carros aqui na fazenda. Abandonado, mano. Deixa eu passar aqui de cantinho. Mano do céu, olha isso, rapaziada. Logo um R8zão 2020, família. Olha que carro top, rapaziada. Meu irmão do céu. Você é louco? Eu não vou nem entrar neles agora. Deixa eu achar o outro, né, família. Que tem mais um carro aqui escondido. Deixa eu ver aqui, ó. Opa, tem um negócio azul ali, ó. Não, mano. Achamos, rapaziada. Olha isso, um Mustang, família. Você é louco? Já deixa eu entrar no carro aqui. Mano do céu, e já vou fazer o seguinte, família. Já vou passar o contato pros meus amigos pra gente poder tirar esses carros daqui, porque senão vai dar um BO, demorou? E é isso aí, família, acompanha o vídeo até o final. E a palavra desse vídeo é, palavra-chave desse vídeo aqui é Mustang. Então você que estiver comentando Mustang, eu vou deixar um coraçãozinho, e vambora, mano. Boa, rapaziada, já estamos aqui com os três carros fora da fazenda, né, família. Aonde nós achamos e conseguimos fugir de lá. E rapaziada, olha aqui, estamos com essa Ferrari, coisa mais linda do mundo, com esse R8zão. E olha aqui a rapaziada que eu trouxe comigo. Trouxe logo o Trevor, que tá aqui boladão já pra dirigir esse carro. E também aqui também tá o Michael, que vai no Mustangzão, né, não, Michael? É isso, daquele jeito, rapaziada. E vamos torcer pra nada dar errado, porque, mano, agora é só partir pra casa e entregar o carro pra o cara que me pediu, né, rapaziada, pra gente tá localizando esse celeiro. Então vamos que vamos. Daquele jeito, né, minha rapaziada. E opa, tô vendo uma sirena, mano. Bora, rapaziada, entra no carro, já vou meter o pé, família. Vixe, mano, cê é louco. Os caras vão entrar no carro ali, eu vou meter o pé aqui também, mano. Ixi. Mano, veio logo os polícia na bota, rapaziada. Cê é louco, mano. Eu falei que esse vídeo ia dar um problemão até o final dele. E agora a gente tem que dar fuga deles, rapaziada. Cê é louco. Ó, aparentemente já tá longe, hein. Ferrari Zona também é difícil de pegar, mano. E é isso, rapaziada. Vou finalizar esse vídeo por aqui, demorou? Espero que vocês tenham curtido. E se vocês quiserem mais conteúdo assim, ó. Ixi. Mano, comenta bastante aí. Demorou, rapaziada? E até o próximo vídeo, mano. Antes de finalizar por aqui. E... fui, herói! Oh,
We'll be right back.